meus irmãos e irmãs Kirati. É a razão pela qual vocês nunca, nunca devem comer rangum de caranguejo em Kirati. Aqui quem fala é Rabi Rei Hana. Meus deuses, é o AJ Gali. Nossa, gostaria de apertar sua mão. Andei de olho em você. Está fazendo um ótimo trabalho. Então você é o cara do rádio? Sim, sou eu. A voz da Rádio Kirati Livre, Rabi Rei Hana. Olha, você luta com os punhos, mas eu luto com as palavras. E você conhece o velho ditado, a pena é mais forte que a espada. Porque, tipo, no fim das contas, sou como um Rush Limbaugh, com a alma e consciência. Além disso, quanto mais pessoas eu afasto do Pagan, menos gente você enfrentará. Nisso você tem razão. Ainda assim, só posso fazer algumas coisas daqui. Espalhe a verdade, expõe os mentirosos, mas alguém precisa fazer o trabalho sujo. E olha o Chutu. Quer dizer, o Chutu é sujo, mas a gente não consegue sacanear as pessoas. As únicas armas que a gente usa são pistolas de água. E fala sério, é por isso que eu tenho esse programa de rádio. Você tem ombros largos e bíceps grandes para acabar com o mal. Você tem rasgado os cartazes de propaganda, o que é demais, mas a estrutura de propaganda do Pagan está sofisticando suas operações. Os homens dele estão criando centros temporários de propaganda para divulgar falsas notícias. 24 horas por dia. Então, o que faremos? Tá vendo esse hardware? Fui eu mesmo que construí. Acha que o Chotu ajuda? Fala sério, olhe pra ele. Ele tem dislexia do corpo e da mente. O cara não serve pra nada. Eu uso essas coisas para monitorar os canais de rádio do Exército Real e conseguir localizar um desses centros. E você quer que eu os tire da jogada? O coração e a mente, AJ. Coração e a mente. Não podemos deixar o Pagan contaminar a população com esses absurdos. E isso vai deter a propaganda? De jeito nenhum, nem fudendo. Mas não se preocupe. Vou rastrear novos centros de propaganda sempre que eles aparecerem e passar os detalhes pra você. Em tempo, você deveria fazer o que faz de melhor. Destruir aqueles caras! Acabe com o primeiro centro! Ai, que merda. Preciso voltar. Ei, muito obrigado por vir. O Chutu foi fazer um chá. Chá. Vai fazer um chá, Chutu! E sinto muito por não sermos um hotel de primeira, mas tá com calor? Quer que ligue o ar-condicionado? Chutu, vê se conserta isso, hein? Desculpa por estar tão quente aqui. Parece que estamos em um forno. Parece a Baía de Guantánamo. Foi bom te conhecer. Ei, voltamos! Você está ouvindo a Rádio Kirati Livre com Rabi Rei Hana. Recebemos algumas perguntas dos nossos ouvintes fiéis. Essa daqui foi enviada pela Janina, que escreveu pra gente. E ela disse... São a semente do triunfo de Pagamin. Esse barulho tá me deixando. Entregue-se já!
vou te matar! Oh!
Como vai indo, AJ? O que será de Kirat sem a sua fauna? É claro que a Nur sabe disso e está tentando acabar com a nossa identidade. Sem nenhum animal, as pessoas vão começar a ficar com fome. Oh!
Minha vida para garantir.
Estamos ao vivo com o AJ Gale. Ele acabou de destruir o último centro de propaganda de Pagan Min. AJ, como se sente sendo um herói do Caminho Dourado? Peraí, estamos no ar neste momento? Isso mesmo. O que você tem a dizer para todos os nossos ouvintes fiéis? Ah, oi. AJ Gale, um homem de poucas palavras, mas de um grande cookie, garotas. AJ, como agradecimento por expulgar Kirat da propaganda nojenta de Pagan Min, dedico esta música a você. Obrigado, nosso herói número um. Eu e todos os seus irmãos e irmãs de Kirat agradecemos.